Bom, recentemente aí eu tinha adquirido o Galaxy M62 e M22 para poder gerar meus conteúdos com meus próprios celulares. Porém, eu peguei o M12 para fazer um vídeo emprestado com a Opsel e o celular acabou molhando a caixa. Como o celular era novo, eu optei por ficar com ele para não dar prejuízo para a loja, já que ia ficar danificada a caixa do aparelho. Então, aproveitando que agora os três estão aqui, vamos falar sobre esses aparelhos? Fala galera, aqui quem fala é o Marcos Santos. Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. Aqui você vai ter diversas dicas e informações sobre aparelho celular, beleza? No vídeo de hoje nós vamos falar de uma forma bem generalizada, falando do que realmente cada um desses aparelhos tem seus diferenciais, mas de forma bem resumida, tá? Se você quiser algo bem detalhado de cada aparelho, vai ter vídeo aí no canal. Bom, antes de iniciar o vídeo, eu gostaria de falar que, se caso você goste de algum desses aparelhos, a gente sempre deixa link na descrição do vídeo e link fixado no comentário para você comprar na nossa loja parceira Magazine Luiza, beleza? Eu gostaria de falar que isso é totalmente seguro e que quando você clica a primeira vez lá, aparece três tópicos. O primeiro dele é falando que o trâmite é todo cuidado pela Magazine Luiza, o pós-venda. Também o segundo tópico lá falando que nós somos um parceiro Magazine Luiza oficial, por isso você vê o nome da loja lá, Magazine Clovercel, que é uma parceria do nosso canal com a Magazine. E o terceiro tópico lá fala sobre preço, que nossos preços são iguais ou melhores do que a Magazine Luiza. Isso porque ela fornece para nós algumas ofertas exclusivas para nos incentivar a vender e até mesmo às vezes disponibiliza cupom para nós, beleza? Também lá embaixo você vai ver que para você comprar você não precisa divulgar nenhum dado com nossos criadores de conteúdo. E se mesmo assim você ainda tiver com alguma dúvida, eu sempre deixo o meu telefone na descrição para você falar diretamente comigo. Agora vamos pro vídeo. Bom, então vamos começar falando aí da família M. Infelizmente o M32 está ausente aqui, mas eu vou falar um pouco sobre ele aí no final, se caso você também queira saber algo sobre ele, tá? Primeira coisa que a gente tem que ver é que a família M12, M22, M32, M62 possui praticamente os mesmos acabamentos aí, tá? Com essa traseira, com uma câmera em bloco quadrado na traseira. Até aí, tudo bem. Já falamos aí de forma geral de design deles. Vamos falar agora sobre questões de tela, tá? O M12, ele possui uma tela de 6.5 LCD com uma resolução de 720p. É uma tela inferior. A qualidade da tela também é uma qualidade que deixa um pouquinho a desejar, mas ele é um aparelho de entrada, então é para aquelas pessoas que não querem gastar muito com o aparelho. Já o Galaxy M22, ele já vai vir com uma tela 6.4, diferente dessa aqui que é 6.5, é um pouquinho maior do M12. Porém, a do M22 é uma tela Super AMOLED com uma resolução de 720p, ou seja, a qualidade da tela aqui já é superior, tá? Partindo aí pro Galaxy M62, ele possui uma tela 6.7 Super AMOLED com a resolução de 1080p, que é aquela tela Full HD. Ou seja, o Galaxy M62 começa a levar vantagem em tamanho e resolução de tela. Ele e o M22 tem tela Super AMOLED que dá uma qualidade melhor, porém a dele é 1080p, que é uma tela Full HD, e se você utilizar no dia a dia, você vai ver que essa experiência é fantástica. O aparelho é muito realista, os detalhes, as imagens ficam muito destacadas aí. Uma coisa interessante agora é que nas telas do M12 e do M22, possui a taxa de 90 Hz de atualização, que é aquela taxa que vai deixar o aparelho mais fluido, vai causar uma melhor experiência para jogos. Já o M62, ele não possui essa taxa de atualização de 90 Hz. Olha que curioso, ele tem uma melhor qualidade de tela, mas ele não traz essa experiência de melhor fluidez, de uma tela mais rápida. Porém, eu posso falar para vocês com toda a autoridade, se você nunca usou uma tela de 90 Hz ou de 120, você não vai sentir diferença nenhuma dele. Pelo contrário, ele se destaca bastante por essa tela Super AMOLED de 1080p. Bom, se tratando de câmera aí, ambos vão vir com quatro câmeras na traseira, tá? Todos os três aí possuem quatro câmeras na traseira. Porém, a câmera do M12 e do M22 principais são câmeras de 48 megapixels. Já a câmera do M62 é uma câmera de 64 megapixels. Todos os três vão ter câmera principal, câmera ultra-wide, telefoto
e também câmera macro, mas a câmera do M62 começa a se destacar nesses pontos aí, principalmente nessas outras câmeras que ele vai possuir mais megapixels. Como eu já disse, eu vou falar aqui de forma geral dos aparelhos bem rápido, então não vou entrar mais a fundo nas outras câmeras aí, mas eu vou deixar para vocês a câmera principal de cada um desses aparelhos para vocês terem uma base de qual que é melhor. Bom, nesse quesito de câmera traseira é isso. Já nas câmeras dianteiras aí, o Galaxy M12 vem com uma câmera de 8 megapixels, tá? O M22 vai vir com uma câmera de 13 megapixels. E o Galaxy M62 vem com uma câmera de 32 megapixels. Então, em questão de câmeras dianteira, tem diferença dos três aí. Enquanto um vem com uma câmera de 8 megapixels, o outro vai vir com uma câmera de 13 megapixels na dianteira, enquanto o Galaxy M62 vai vir com uma câmera de 32 megapixels. Bom, o próximo ponto que a gente vai entrar, que é muito importante você saber isso sim vai dar grande diferença, é a questão de memória, memória RAM e processadores, beleza? O Galaxy M12, ele vai vir com 64 GB de memória, 4 de RAM, e ele vem com o processador da Exynos 850. Enquanto o Galaxy M22 aí, ele vem com 128 GB, que já é o dobro do M12, as mesmas 4 GB de RAM, e vem com o processador Helio G80 da MediaTek. Já o M62, ele vem com 128 GB, 8 GB de memória RAM. Então ele tem aqui o dobro desses dois de memória RAM. E também ele vem com o processador da Exynos 9825. Em questão de memória RAM, o M62 vai se destacar bastante, que ele tem o dobro desses outros aparelhos. O que é a memória RAM? É aquela memória que vai processar ao longo prazo fotos e aplicativos aí que vocês utilizam. Então, quando o celular começa a travar, engasgar, é porque a memória RAM não está conseguindo processar tudo ao mesmo tempo, devido já ter muita coisa armazenada. Em questão de memória interna, ele vai empatar com o M22, que é 128 GB. Já em memória interna, o M22 tem o dobro do M12 aí, que tem apenas 64 GB. Falando de processadores, o processador do M62 também é melhor do que o do M12 e do M22. Normal de se esperar, já que ele era um aparelho mais acima aí, e isso também vai refletir no seu preço. Mas já o M12 e o M22, apesar de terem processadores diferentes, em questão de desempenho, ambos são muito iguais, tanto o Exynos 850 quanto o Helio G80 da MediaTek. Então, nesse ponto aí de processamento, ambos vão empatar e o M62 se destaca. Bom, mais um ponto interessante da gente citar aí é a questão de bateria, beleza? O M12, ele vem com 5.000 mAh de bateria. M22 também vem com 5.000 mAh de bateria. Já o Galaxy M62, ele vai vir com 7.000 mAh. É 2.000 mAh a mais. Isso faz muita diferença na utilização. Faz sim, mas 5 mAh atende um usuário o dia inteiro, a não ser que você seja aqueles cara que fica fritando no Free Fire. Aí não tem jeito, tem que ser uma bateria de 7.000 mAh e mesmo assim ela não vai te aguentar. Um outro fator interessante é que o fato da bateria ser 7.000 mAh vai refletir na demora do seu carregamento, já que o carregador que vem tem apenas de 25 watts contra carregadores de 15 desses aqui. Mas a questão de 7.000 mAh vai demorar bastante aí para estar carregando. Enquanto esses aparelhos vão levar 1h20 para carregar aí o M12 e o M22, o M62 vai levar cerca de 2h10 para carregar. Bom, e provavelmente você viu esse vídeo e ficou na dúvida sobre o Galaxy M32, que foi o que faltou para a gente completar essa família aqui. Eu vou falar um pouco sobre o M32 para vocês. Bom, se eu tivesse que encaixar aqui o M32, ele seria encaixado bem neste ponto aqui do lado, beleza? E o que que o M32 tem de diferente desses outros aparelhos aqui? Bom, ele vai ter a mesma tela Super AMOLED do Galaxy M22, 128 GB igual ao Galaxy M22, mesmo design, biometria, tudo igual, só que ele vem com 6 GB de RAM. Então, o M32, ele é um M22 com 6 GB de memória RAM. Enquanto o M22 tem apenas 4 GB, ele vai ter 6 GB de RAM. Então, nesse quesito aí de processamento a longo prazo, ele se sairia melhor do que o M22. No mais, ele é o mesmo aparelho. Tela Super AMOLED, 128 GB, tela 6.4, a mesma coisa, o mesmo aparelho.
só muda memória RAM. Bom, agora um dos principais pontos aí de cada aparelho, que é o preço, beleza? Isso vai fazer toda a diferença na hora do consumidor adquirir o seu aparelho. O Galaxy M12, ele tá na faixa de 900 a 1000 reais. Se você achar ele por menos de 900 reais, pode comprar, se caso você tenha gostado, que ele tá num preço lindo. O M22, ele tá na faixa de 1.300 reais a 1.200. Se você achar nesse preço, você pode comprar, que o preço tá ok. Até 1.400, infelizmente, ele aumentou depois da Black Friday, porque parece que não tá tendo estoque nas lojas. Então ele tá saindo até 1.400. Se você conseguir pagar 1.200 nele, tá lindo. Não pensa duas vezes, aparece às vezes na Magazine Luiza. 1.350 já é um preço justo. 1.400 já tá salgado já. O M32, por sua vez, também, que era um aparelho que tava na faixa aí de 1.300 reais, disparou seu preço, chegando a 1.500 reais. 1.500 reais, acredito que tá salgado, mas se você achar ele por 1.400, você pode estar comprando, tá? E o Galaxy M62 aí, que é um dos topo aí, ele é um aparelho também que tava na faixa de 1.600 reais e agora tá na faixa de 1.799. Até 1.700 a 1.750, o preço tá lindo. Agora, se você conseguir abaixar isso aí, conseguir na faixa de 1.600, melhor ainda. Na Black Friday, todos esses aparelhos estavam mais baratos, mas é importante a gente viver uma realidade, que a Black Friday passou e a outra é só o ano que vem. Então, esses são os preços de cada um aí. Para falar de forma bem rápida aí agora, para você comprar cada um, 900 a 1.000, muito bom. 1.200 a 1.300, muito bom. M32 aí, de 1.300 a 1.400, lindo. E Galaxy M62, de 1.700 a 1.800, dá para pagar sim. Lembrando que, se caso você tenha gostado de qualquer um desses aparelhos, fica link na descrição de lojas de confiança lá, que é Magazine, Submarino e Lojas Americanas aí. E se você comprar pelo canal, você apoia o trabalho da gente, beleza? Eu espero que vocês tenham gostado de verdade. Eu já até esqueci de colocar meu gorrinho de Papai Noel, mas tudo bem. Não se esqueça que a gente agora solta vídeo no canal 4 vezes aí. Segunda, terça, quinta e domingo, como deve ser. Obrigado a todos que ficaram até aqui. Um beijo, valeu, até a próxima e fui!